Música de graça. Primeiro, Alnitak, Alnitak. Ah, não tenho a menor ideia. A Anitta aqui é uma estrela que foi descoberta em 94, que é 20 vezes maior que o Sol. Relax, pequenininha. Pequenininha, deve ser quente. Deve ser muito quente. Na realidade foi um projeto que eu tive, tem quase, deve ter uns 20 anos isso que eu compus já isso. É construída à base da música serial, né, de Alban Berg, de Schoenberg e tal. Começou como um estudo. Começou com estudo, com trabalho na realidade, né?
É, quer dizer, aquela coisa serial, né? De repente, logo o intervalo de nona aumentada ali. E falei, tem que ter, acertar a pontaria aqui, né? Porque é muito, fica difícil, né? Para mim também foi um desafio, porque meu instrumento é saxofone, o clarinete eu estudo há muitos anos, e é sempre um desafio qualquer peça para clarinete, né? E essa peça em particular, aquela coisa sutil que você tem que colocar as notas, tem de, não pode, tem que ser tudo muito, muito bem colocado. Então foi, como ele é meu amigo, ele me deu um desafio para mim. Música de graça!